Os buracos continuam gerando reclamações. Desta vez, moradores da Rua Magnólia novamente reclamam, mas sobre o serviço incompleto realizado pela Secretaria de Serviços Públicos e Infraestrutura. No local, apenas os buracos que estão no centro da rua foram tampados. Os que estão à beira do meio-fio continuam lá e, por sinal, bem fundos. De acordo com os vizinhos, várias foram as vezes que os mesmos jogaram pedras para amenizar o problema. Até uma parte do meio-fio foi destruída por um carro, na tentativa de desviar dos buracos. A dona de casa, Ana Messiano de Araújo, reclama. Diz que existe o acúmulo de água, que causa mau cheiro e até doenças. Só tamparam um buraco do meio da rua. A rua inteira foi feito tapa-buraco. Só tampa buraco do meio da rua, né? E aí agora a situação que vocês reclamam em relação a esses buracos na beira do meio-fio. Esses buracos e eles tamparam os outros e deixaram esses, né? E esses buracos estão bem fundo e cheira forte, né? Fedor, sei lá. E a gente vai lavar a calçada e fica esse clima ruim, né? A gente pode até perceber agora mesmo, tem um cheiro bastante forte. Forte, forte, pode ver. Cheiro forte que tá isso. Até mesmo problema por junção de doenças e outros tipos de problemas que pode ocasionar essa água parada. É, a gente, né, pode dar uma coisa na gente aí, uma gripe, uma coisa forte aí na gente, né? E a gente não sabe do que, vem disso, né? O que que vocês esperam aqui? Perante essa situação. Espera melhora, né? A gente quer que melhora, né? Que tampa esses buracos, que venha arrumar, a gente, né? Que venha arrumar aí. E essa é uma rua bastante movimentada. Nossa, passa muito carro nessa rua agora, muito carro. Os carros desviam de um buraco, desviam de outro, dessa rua aí, ó. A gente fica até com medo de cá, parecia que ia tombar o carro, tá louco? O motoqueiro passa também, né? É perigoso, né? E esse espaço onde estão esses buracos é o mesmo também onde passa a rede de esgoto? Eu creio que sim. Eu creio que sim. Vocês esperam que eles voltem aqui e terminem o serviço que foi... Que arrumar esses buracos, porque tá horrível, né? A gente pode nem dar pra varrer calçada, né? Porque esses buracos, fica essa... Lava a calçada, vai parando todas essas águas, fica esse fedor aí, né? Então a gente quer que... Ver se eles melhoram, se eles arrumam, né? De acordo com Ismael Martins, secretário de Serviços Públicos e Infraestrutura, as chuvas dessa semana prejudicaram os trabalhos de toda a cidade em relação às operações tapa-buracos, mas que uma equipe irá voltar ao local assim que o asfalto secar para finalizar o serviço, visto que o produto não se faz eficaz quando utilizado em clima úmido ou molhado.